voltar aqui. Ai, minha cabeça vai explodir. Será que ela colocou os meus remédios? Acabou. Ainda tem. Eu achei que eu já tinha arrumado essa bagunça. Melhor arrumar antes que seja tarde demais. Onde foi que eu coloquei meu carregador? Troca. Ai, não. Não acredito que ela esqueceu. Que estranho. Isso dela não tava ali. Pelo menos encontrei meu carregador. Não me trazer essa caixa. Melhor dar uma olhada antes. Essa caixa literalmente não é minha. Que não presta mais. Melhor guardar essas coisas, não são minhas. Fica com essa lanterna, essa arma. Pode me ajudar.
Felipe, o que vocês estão fazendo aqui? Eu ia sair agora. Eu liguei pra você, mas você não atendeu. Meu telefone está descarregado. Aconteceu alguma coisa? Acontece que você esqueceu a receita dos meus remédios. E aquela casa que você arrumou pra eu morar é muito estranha. Por que você está falando isso? Você disse que queria uma casa na fachada da cidade? Sim, isso é verdade. Eu não sei. Aquela casa tem uma presença maligna. Eu não sei explicar. Sabe o que eu acho? Que a sua abstinência pelos remédios está fazendo você ver coisas. Ontem à noite, quando eu estava no quarto, arrumando as coisas da mudança, eu escutei um barulho. Então eu fui ver o que era. E parecia que tinha algo lá no escuro querendo me pegar. Vamos fazer o seguinte, esse final de semana eu vou até lá e a gente pode fazer um piquenique ou alguma coisa assim. Você conheceu o antigo proprietário daquela casa? Não, falei com ele por telefone algumas vezes, mas depois que ele vendeu a casa ele sumiu. Bom, você poderia me passar o número dele. Eu não sei porque você insiste nisso, mas você deu sorte, porque eu anotei o número dele e guardei. Eu quero saber mais sobre aquele lugar. E eu tenho um monte de caixa para arrumar. Mas sabe uma coisa que me chamou a atenção? Que ele quis deixar os móveis dele lá. É, isso é muito estranho. Na verdade, aquela casa é estranha. Eu achei uma caixa ontem e tinha algumas coisas lá dele. Mas bom, é melhor a gente ir para pegar os meus remédios. Ah, antes de irmos, preciso que você faça um trabalho pra mim. Mas eu tenho que pegar amanhã. Por acaso é um trabalho de escola? Você sabe que eu vou te ajudar à noite, né? É mais ou menos isso.